Num saco de estopa, coimbira amarrado, eu tenho guardado a minha paixão. Uma bota velha, chapéu cor de ouro, bainha de couro e um velho facão. Tenho um par de esporas, um arreio e um laço, um punhal de aço e rabo de tatu. Tenho uma guaiaca ainda perfeita, caprichada e feita só de couro cru. Do lampião quebrado só resta o pavio pra lembrar o frio. Uai, seu app de vídeos curtos.